rapaziada aqui do canal Bomber Blue. Eu sou o Neto. E eu sou o Davi. E nós estamos aqui para mais um vídeo. E hoje é uma surpresa. Antes da surpresa, passem álcool em gel. Agora sim, é um animal. Tentem adivinhar aí. Vou dar 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Meu Deus, eu tenho que dizer adivinhar. É. Quase que eu fui meu pai. Nossa tia que deu pra gente. É mentira. Então, Nós deixamos ele na rua. Ele não, né? Ela. é, né? É a Belinha. Não deu Nós a temos dela. outro cachorro que tá por aí. É mel. É a Melzinha. Só tem 4 meses. É 4 meses. Ela não tá mais soltando pelo igual ela tava. Que fofinha! Ai, gente. É a velhinha essa. Eu tô filmando só ela. Eu sei. Eu quero que vocês se inscrevam no canal. Deixe o like. Ela tá doente porque ela tá com um olho grande e outro pequeno. Ó, olha. Aqui, ó, esse aqui tá grandão e esse aqui tá pequenininho. É. Mesmo assim é um gato. Muito fofinho. Eu nunca teve um gato. Menino. Só um, né? Ficou só 3 meses. É o queijinho. Mas nós tínhamos lembra? O Rex. Dex. É Dex. Era um preto, lembra que nós tava... Cinza. Era cinza, lembra que nós tava saindo pra dar uma volta? Aí nós tinha pegado ele, depois ele já tinha saído. Uhum. Mas achou ela antes de ontem. Não, foi domingo. É. Ontem de ontem não, né? Não. Ontem de ontem... Não, foi domingo não, foi segunda. Não, foi segunda não. Ah. Tava tudo fechado. Ah, pior. Foi domingo. É, que a gente achou. Agora nós não saímos de casa por causa da quarentena. Nós saímos às vezes. Aqui na minha cidade ainda não pegou. É. Que o sangue de Jesus em poder. O sangue dele. Pena que... Volta aqui, rapaz. Ah, rapariga. Ela gosta do tapete. No chão dorme. Dorme 24 horas. No primeiro dia ela dormiu em cima do guarda-roupa. Esse daqui, ó. Lá. Ai, meu dedo, já tá doendo. O que você quer com a câmera? Ele gostou de todo mundo. Ela... Eu tenho alergia, isso que é o problema. E eu Luli. Deixa ela quietinha. Vai, muita alergia. Então, Robert. Ela está vindo pra cá. Ô, gente, eu não mostrei meu novo capacete. Nós já tínhamos mostrado no vídeo. Nós já tínhamos mostrado no Mas eu vídeo. não postei. Olha ela aqui, rapaz. Mas eu não postei aqui. Olha aqui na câmera. Os olhos dela ficam amarelinhos. Mas os olhos dela, normal, também é amarelo. Eu sei, mas olha aqui. Olha a diferença que fica. Mostra o que aconteceu com os negócios de Hot Wheels. Quebrou. Aqui as duas partes quebraram. Agora a gente vai arrumar isso. Nossa senhora. Aqui, ó, um isotorante. Gente, mas não tá fazendo propaganda. Oi? Não posso finalizar. Deixa eu finalizar com você. Vamos ver se as pessoas verem sua cara. Dá zoom. Eita. Oi, os olhos dela ficam amarelos. Desculpa aí, gente, pelo dedo. Vamos tudo pra vocês verem. Deixa o Neto no vídeo, seus pangaré. E Fá.